Pessoal, eu estou com a Vandaleia. Eu amei o espetáculo. Obrigada, que bom. E sou do Gente de Sucesso VIP. Estou tão emocionada. Vem assistir, vem Vem assistir nossa assistir, com peça. certeza. Um beijão. Aqui no site Gente de Sucesso VIP, convidando vocês para verem assistir no Teatro Net. Nós estamos quase no final de temporada maravilhosa. 60, uma década já rompe. Tenho.